Fala galera, você está no canal Rodrigo Baltar, o canal que mais cresce no Brasil. Pessoal, como vocês sabem, eu estou fazendo o detox da plataforma do PC, estou na Rehab, mas é claro que, como em toda Rehab, a gente vai ter uma recaída. E eu estou aqui com um novo jogo chamado The Cycle, que é uma mistura de Fortnite com Apex Trans. E é basicamente o que os jogos do PC estão se tornando hoje em dia. É um jogo exclusivo da Epic Store que a gente vai estar testando no vídeo de hoje. Bom, a princípio, o menu é idêntico ao do Fortnite, é muito parecido, né? E o jogo vai rodar com tudo no máximo, né? Até as opções são muito parecidas com Fortnite. E a gente vai ver aqui do que diabos esse jogo se trata. Se inscreve no canal se você não é inscrito. Não esquece de dar uma olhada nos nossos patrocinadores nos links da descrição. Se for comprar uma placa de vídeo incrível para rodar esse jogo, compra no Terabyte para ajudar o canal. Dá uma olhada no app One Football para você ficar por dentro de tudo que está rolando no mundo da bola. Me segue lá no canal Resenha com o Baltar, na Twitch, arroba Louco Baltar, e também no Insta. E vamos lá jogar essa bomba! O craque é igual o João 1010, só vem para roubar, matar e destruir. Fuja da craqueagem, compre já sua licença Windows original no site da GVGMall. Links na descrição. O headset EBM-1 da Gandias possui som surround 7.1, RGB, software dedicado, cabo de 2 metros, plug banhado a ouro e um excelente microfone retrátil de ótima qualidade. Tudo isso por um preço bem camarada. Mais informações nos links na descrição. Vamos lá, jogar. Jogar solo, comece sozinho, permite pacto com 20 jogadores, jogar em dupla, jogar em esquadrão, jogar em esquadrão. Vamos ver se a gente consegue ouvir as pessoas falando alguma coisa aqui desse jogo incrível. Vamos ver o que a galera tá achando. É lógico que pode ser que eu queime a minha língua, né? Mas eu acho realmente muito difícil. Os loads do tio vai editar para o vídeo ficar mais dinâmico. Então vamos lá. Escolha a facção que você quer suportar nessa partida. Crescimento contínuo. Ciência pelo povo. Foda-se. Essa porra aqui. Ué. Vou tendo umas quedas ali de quadros, né? Tá rodando no Ryzen 3900X. Né, com uma 2080 e 32 GB de memória. O jogo parece bonito, né? Jogo de Chola. Ah, isso é coisa de Chola. Ai. O branco voa e o caralho. Puta. Que desgraça, maluco. Vamos lá para esse nosso Apex com Fortnite Trans. New contracts available. Complete as many as you can. Nossa, mano! Que game incrível, hein? Caralho, esse game incrível aqui. Cheio de queda de quadro. Olha que incrível. Ah, então eu posso pegar esses bichos pra progredir, porque pra ganhar experiência. Que porra é essa, cara? Não tô sacando essa Fortnite. Esse foi o jogo na E3 que o cara falou que era PVP, P2P, PPP, né? PoE. Não foi esse jogo? Que ele falou que era isso? Come on, over here. Pera aí. Eu não entendi porque lá dentro era a primeira pessoa e aqui é a terceira pessoa. Tem uma visão? Drill will attract hostile creatures.
Larger veins will provide more minerals, but take longer to complete and attract more and tougher creatures. Ah, tá aparecendo a tradução ali embaixo. O monitor é tão grande, tão pica que eu nem consegui ver, nem consigo ler. Ah, o jogo tá caindo os quadros ali pra caralho, né? Bizarro. E tipo assim. You are near a Brightcap deposit station. You should search for Brightcap mushrooms and then deposit them at the station. Parece que é um Fortnite com Apex trans que você. Aí tu cai e se fode. Ah, I think we need more minerals this time, Prospector. E caralho. O maluco é ucraniano, mané. Ah, I think we need more minerals. Aí, game maneiro, hein? Tipo assim, você joga contra pessoas e contra bot. Eu achei isso interessante. Né, tem bichos pra. Como se fosse um Dota, né? Que também é uma merda, diga-se de passagem. Qual foi, mano? Notice, operator exceeded expectations. UKIP subroutines enabled. Pô, deixa eu pegar uma arma aí, filha da puta. A minha munição vai acabar, mano. Infinita essa merda, eu acho. Doideira esse game, hein, sub. Esse Apex, esse novo tipo de Apex aqui, mano. Eu quero saber como é que o meu boneco fica em primeira pessoa. Estilo Fortnite. Esse aqui não, esse aqui. Cara, o maluco sabe de vários poderes. A porra do jogo saiu hoje, sei lá. Tipo assim, galera. É idiota. Mas de graça. E. Sei lá, vai que você fica bom nessa merda, né? Daqui a pouco você começa a ganhar dinheiro aí, streamar essa porra. Eu recomendo você que goste de jogo de. Need help over here. Eu recomendo que você que gosta de jogo de retardado, teste, né? Isso se teu computador rodar, porque nesse aqui tá pica. Ó, tem gente aqui. This is an uplink relay. Stay within the highlighted areas. Come on, over here. A porra da arma é infinita. Ó o robô em curto-circuito, lembra do filme? É mais um jogo pra você jogar sem V-Sync, né, cara? Desses jogos aí sem V-Sync. Onde ligar o V-Sync? Desligar o V-Sync, vai ficar bem melhor, quer ver? Vai pular pra 2 milhões de quadros. Quer ver? Não, tava sem V-Sync. Ah, vai ver que por isso que tava merda. Agora que eu liguei o V-Sync vai ficar maneiro. O sub pira, mano. O jogador de PC, quando tu tira o V-Sync, o cara se sente ofendido. Quando você bota o V-Sync, o cara se sente ofendido. Ué, vai acabar meus frames? Fela da puta. Ah, o jogo é idiota, mas é maneiro, cara. Caralho, esse aqui é verde, né? Esse aqui é da NVIDIA. Essas bosta aqui a NVIDIA patrocina, né? Notice, kit recalibrated to match increased operator performance. Oh fucking god. Eu não consigo entender o que tem que fazer. Se tem pessoas pra eu matar. Eu não dei nenhuma olhada ali. Eu tenho três amigos. Que estão com uma caveira do lado ali.
Estão mortos. I don't know what's going on. Pavão. Tiro não chega no pavão. Pavão misterioso. Longe da cidade. É, depois que eu liguei o V-Sync, ó, o jogo ficou perfeito. Lembrando que tá com o modo de baixa latência ligado da NVIDIA, então não tem lag, eu tenho o mínimo de lag possível. É, a AMD também implementou essa parada. Olha, o boneco voa o caralho. Como é que eu falo? Segure T para conectar. Para a arma. Deixa eu tentar falar com os caras. Aqui na configuração deve ter uma parada, ó, áudio. Diálogo, volume de entrada, silenciar áudio. Apertar para falar, não. Aí, fala aí, tem alguém ouvindo aí, mané? Hello, motherfuckers. Is there anybody out there? Não. Ninguém me ouve. Agora virou aquele jogo Man in the Mirror. Qual é o nome dele? Daquele jogo de Marte? Life in Mars. Caralho, o PC é uma pica, né, cara? Só jogos incríveis. Mas essa porra tem pra console também. Tipo assim, é a mesma merda, só que em 34. Mas segura F pra perfurar. Ah. Quer dizer, se eu não botar essa porra ali, eu não ia ser atacado. Se eu não botar essa parada aqui, não ia me atacar. Se trata esse game. Do que se trata esse game, cara? These numbers can be right. We need more minerals than before, Prospector. Ei, alguém tá me ouvindo aí, cara? Vocês estão me ouvindo aí, caralho? Check your map, Prospector. Imminent cycle spike detected nearby. A cycle spike will occur soon. Your map will display its location in time to themselves. Eu não tenho outra arma. Aqui, ferrolho. Purchase order received. Heads up. Ah, peguei essa arma aqui linda. Ótima arma. Tá muito sensível, mano. Caralho, o bicho me deu um poder pra mim e tava morrendo. Eu posso pedir a outra arma também, né? H. Essa aqui é o detonador MK2. Careful with that, it's hot. The next data package is bigger. Capture uplink to get a head start. What the fuck, man? What the fuck? Já tô ficando estressado com esse game. And try not to get yourself zapped.
Me responde, cara. Ei, qual é a tua, cara? Essa arma é maneira. Mas o problema é que... Será que essas aqui estão sem munição infinita também? Ou só a minha arma principal? This is a power generator. Activating it counts towards your power up contract. É tipo um Battle Royale mesmo, um Dota em primeira pessoa misturado com Battle Royale, né? Caralho. É, maluco, é pra você ficar cada vez mais triste, tá ligado? No PC, cara, eu com vários exclusivos pra jogar, vários exclusivos, tô fazendo a gameplay pro Psycho Sub, que gosta desses games. E ali, agora ficou maneiro. What the hell? Não, mas é tipo assim, a jogabilidade do jogo é muito bem feita, né? Tipo assim, tudo responde perfeitamente. Essa porra foi feita no Unreal. Essa porra é o Fortnite também, né? Ah, merda. É, mesma merda. Que porra é essa? É o Fortnite que voa. Aí tipo assim, tu fica assim, caralho, um constrói coisa bizarra e o outro voa. Qual que eu vou jogar? Né? Qual que eu vou jogar? Que a gente tá fazendo aqui. Eu vou tirar aquela porra dali da frente, cara. Porra chata pra caralho. Ei, ei, man. Caralho, cara. Me explica aí, mano, esse game. Porra, não sai voando não, cara. Porra, cara, para de voar, cara. Eu vou também, porra, eu vou também. Tá pensando que é só tu que voa, filha da puta? E dá pra tu ir voando pra caralho, ó. Que quando tu vai quicando, ó, tu vai igual uma galinha da Angola, mano. Porra, que doideira esse game, mano. Ó, galinha da Angola. O maluco deu um poder ali, ó. Porra, já mataram todo mundo. Não vem pegar minha kill não, hein. Vem pegar minha kill não, hein. Louco Baltar. Ah, we think we need more minerals. Foda, né? Caralho. Incrível esse jogo. Roubou o curto-circuito. Ah, é, o maluco bate o caralho. Cara, deve ter algumas coisas aqui, cara, pra fazer diferença. Por que os caras não estão matando?
caras só querem matar os outros, eu sou café com leite, mano. Olha lá, os caras vão embora, saem voando aqui. Aí nego fala assim, ai Baltar, você é nobre. Nossa, que nobre. Pô, você que é um retardado, cara. Se você entende essa merda, você é um retardado. Porra, não confio numa pessoa que entenda uma merda de um jogo desse. Daqui, ó. Evacuação chegando, ó. Algo. Tem que ir pra lá, tem que ir pra lá. Bus is here, now hurry up if you wanna live. Um busão chegou, então é melhor você correr, se você quiser viver. Foi isso que ele falou, né? Fui. Safe and sound. Nice to have you with us. Ó, eu concluí 30 contratos. Que porra é essa? Pareando próxima partida. Assistir o jogador, né? Vamos ver. Não tá mudando. Vamos lá, vamos ver o que vai acontecer. Caiu o pareamento. Cara, não, vamos pra estação. Não, vai iniciar. Vamos ver o que vai acontecer. Escolha a facção. Entendendo, cara. Quais são que novas pessoas? Cara, esses bonecos dançando parece até comercial de empresa de telefonia, cara. Comercial do celular, que fica todo mundo dançando. Essa porra tem um boneco grande dançando aqui, cara. Prospector nearby. We've got someone close. Prospector nearby. All right, everybody, look alive. Careful, we've got company. 1 minute. Pod 12 is. Nope, we're good. Over here. Time to go. Now get to your pod. We've got someone close. Stay on your toes. Thank you.
Esquadrão. São quatro esquadrões ou cinco esquadrões? All right, Prospector. Complete the most contracts if you want top marks. And remember to get off the planet before it kills you. Então você tem que pegar mais minerais. Senhor do céu. Eita, meu. Cara. Sério. Não, isso aqui, cara, é... Não dá. Porra, cara. É forçar muito a amizade, né? E essa porra vai fazer sucesso, hein? Pode esperar que vai fazer sucesso. Eu queria achar as outras pessoas, né? Pra ver como é que é o PVP. Cara, vamos tentar achar. Vamos tentar achar aqui, caralho, o que tem pra fazer nesse game. Não, não quero resgatar nada, não. Resgatar itens. Não. Começa a me mostrar coisas, não. Vamos lá, aparência. Aqui eu posso escolher o meu boneco, né? Boneca. Eu quero o negão. Quero o negão. Aí você pode escolher as armas que você vai receber, eu acho, né? Armas secundárias, acessórios, souvenir, carros, arsenal. Caralho, é futebol essa porra? Arsenal? Passe da fortuna. Essa é a tela do Passe da Fortuna. Você ganha recompensas exclusivas, concluindo desafios e ganhando com acesso ao ouro. Você é recomendado, recompensado com mais itens. Aí tem Hulk Hogan. Loja. Ah, moleque. Aqui tem a loja, né? Vamos dar uma olhada, então. Como é que eu compro uma máscara? Comprar. Você quer acessar a loja? Tá vendo o precinho, né? Caralho. Vamos lá. Entre na competição para subir o ranqueamento. Solo ranqueado. Entre na competição para subir o ranqueamento da temporada. Pareamento aleatório. Não. Vamos tentar essa porra aqui. Pra ver se tem algumas pessoas pra falar que falem com a gente, né, na gameplay. Vamos ver. Então vamos lá, escadão ranked. Essa merda aqui, ó, mudou pro maluco que eu escolhi. Cara, esse boneco dançando aqui é ridículo, cara. All right, drop pods locked
Loading coordinates. Ridículo isso. Olha, eu vou te contar, hein? Te contar uma parada, hein? O triste fim do PC, mano. 2080 pra jogar essa merda. Bom, vamos lá. Tem alguém me ouvindo aí? All right, Prospector. Complete the most contracts if you want top marks. And oi. Remember to get off the planet before it kills you. Ei, cara. Caralho, mal tem uma barreira protetora. Dá no saco dele, velho. Dá no saco, velho. No saco ele sente, velho. Cara, eu não sei o que pensar, né? Porque, tipo, eu ainda não vi a batalha contra outros players, né? Talvez seja até interessante, mas... não sei, cara. Eu não sei se é melhor mesmo que tenha bichinho pra você matar, tipo Dota, né? Ou se tipo assim, ah, não. Quero jogar jogo de retardado mesmo, ficar só se matando com a galera. Cara, sério, brother. Deu pra mim, não dá mais. Eu não aguento essa merda, não. Porra, essa é Anthem com... caralho, é Anthem com Apex, com Fortnite, com PUBG. Ah, caralho, chega dessa merda, vá tomar no cu. Vá se fuder pra lá. Ó. Eu não gosto. Grande abraço a todos. E até a próxima.